Olá, pessoas abençoadas. Então, como eu falei para vocês, eu gosto de compartilhar um pouco sobre o meu dia a dia. Então, hoje eu vou estar passando novamente no dentista, né? Porque esses dias eu tinha ido no dentista e eu tinha feito uma avaliação sobre os meus dentes, né? E acabou tendo uma cárie num desses dentes aqui, né? E obturou. Mas infelizmente tá doendo. Então eu tenho que retornar lá, né? Então eu gostaria de compartilhar com vocês hoje um pouco do meu dia a dia, né? E é ir no dentista, né? Tentar ver por que esse dente ainda continua doendo, né? Já que é só um pedacinho, né? Então não era para estar doendo assim. E eu vou estar saindo hoje aproveitando não só para ir lá, mas para ir com o esposo também, né? Que hoje ele tá de boa, tá de folga. E eu vou tentar mostrar um pouquinho da minha passeada, tá? Do meu dia a dia com ele. Muitas das vezes pode mostrar ruas ou pode mostrar estrada, mas é o meu dia a dia, é o que eu faço, né? Como eu disse para vocês, eu vou estar compartilhando com vocês, né? Sobre o meu dia a dia. Então hoje é um dia de quinta-feira, folga do meu marido, onde eu tô tendo a oportunidade de sair com ele. E eu vou no dentista retornar para que ele possa estar corrigindo, né? O porquê desse dente tá doendo, né? E eu gostaria que vocês viessem comigo, tá? Tivesse junto comigo, pudesse ver. Hoje, como vocês viram, né? Viu? Eu mudei um pouco o visual, né? Espero que vocês gostem. Se gostar, dá um like aí, tá? E depois eu volto para comentar com vocês sobre esse dente, tá? O que aconteceu ou não. Tchau! Eu vou pegar o busão junto com ele. E para mim é uma grande alegria poder estar com meu marido e poder passear, né? Já que ele folga só na quinta-feira. Então, para mim é muito bom ter essa oportunidade de poder sair com ele, né? Já que eu não tenho oportunidade de sair no domingo, nem no sábado, porque aqui as coisas são mais legais para você curtir no domingo. Então, é o único meio que eu tenho, né, amor? Então a gente curte bastante, né? Opa! Beleza? As Bom. pessoas aqui cumprimentando a gente, né? Que a gente é bem conhecido. Tá bom, pode deixar. Opa, pode deixar que tá. Então, aqui o Renato é muito conhecido. Então as pessoas sempre ficam cumprimentando ele, né? E a gente tá chegando no ponto. Oi? Oi. Cumprimentando pessoas que passam pela gente, né? E a gente tá chegando no ponto para esperar o busão, né? Depois eu vou ver o que eles vão fazer com o meu dente, porque tá muito dolorido. E eles vão ter que dar um jeito, né? Porque eu paguei. Não é de graça. Coisa de graça a gente tem que ficar mais ou menos. Mas nem tanto, viu? Porque nós temos nosso direito também. Bem de graça que barato, que é bom. É verdade. É verdade. Então tá, chegamos no ponto. Agora é aguardar o ônibus, né? E chegar ao nosso ponto final para ver o que eles vão estar fazendo. Então, eu já tô aqui no dentista, né? Aguardando ele para ver o que ele vai fazer. Né? Com certeza ele vai estar curtindo. A minha placa do chifre também chegou. E eu vou estar já pegando ela também, né? E é só aguardar. Vou aguardar ser atendida, né? No consultório. E eles vão estar arrumando, né? Essa vibração minha. E a minha placa, né? Como eu já tinha dito para vocês, porque eu tenho bruxismo. Por isso que às vezes eu falo que ele não está muito tratadinho, porque meu dentinho desgastou, né? Desgastado. E agora é aguardar para ser atendido. Tá tudo bem, temos aparelho, ele tá vendo o que vai fazer. Porque acho que o aparelho deu um pouquinho de cortada, né? Mas é isso aí, aguardar para ver o que eles vão estar fazendo.
acabamos de chegar na casa da minha sogra. Espero que eles já tenham chegado. Será? Chegou, a janela tá aberta, né? Ai, tem bastante coisinhas baratas.